Bom dia, pessoal, passando aqui para mostrar para vocês a bucha de lavar roupa do Nordeste, pessoal. Quem conhece sabe o nome. Quero que vocês me falem se conhecem essa para lavar louça aqui no Nordeste. Quem é do Nordeste conhece, ó. Como tá isso aí, ó. Monte seca aí, ó. Tem um monte seca aqui dentro, aqui, ó. Tô com uma aqui já, ó. Como que é o nome, pessoal? Comentem aí. Deixe nos comentários como que é o nome. Tô indo pro rio pescar, pessoal. Valeu!